Hoje vamos fazer um detectorismo aqui nessa casa, em volta da casa. Essa casa é de um cara que participou da Guerra do Paraguai. Depois que acabou a guerra, ele veio para esse lugar e morou por muitos anos. Olha aqui, pessoal. Tava esperando o Rudá vir e saiu uma moedinha aqui. Vamos ver do que. Não dá pra ver bem. Eu vou dar um pause aqui. Parece ser estrangeiro. Vou dar um pause e já volto. Mas olha aqui que moeda estranha essa. Parece que tem uns 50 ali, ou 40. Eu vou limpar ela, depois eu deixo aí no. Ó, tá um mistério, ó. Eu não. Eu limpo aqui depois que chegar em casa e vou deixar aqui pra vocês. Baita achado. Show! Depois que eu tirar esse achado aqui, nós vamos olhar uma. Um arato. É, não deve ser coisa boa porque tá bem superficial. Ó, não disse? Pedacinho de cano. Agora eu vou mostrar um arado pra vocês ali. Isso aqui é coisa muito antiga. Ó. Isso aqui geralmente era puxado por um cavalo, ó. O pessoal fazia as lavouras com esse aradinho. Aqui tem gente que compra, né? Pra fazer de enfeite. Aqui é uma antiga tapera, ó. Sinalzinho 30, ó. O problema é que tem bem em cima. Tá bem em cima aqui, vamos ver o que, que pode ser. Pode ser um argolone. Uma fivela, fivelinha de bronze. Então, sinal falhado aqui. 33. Vamos ver. Só vamos descobrir depois que cavar. Tem um prego, mas não é isso. É isso aqui. Ah, isso aqui é uma. É aquela cinta que vai por volta, em volta do morteiro. Quando sai de dentro do cano, isso aqui serve para fazer ela sair rodopiando. Fechou. O bando de jacu ali, pessoal. Vou chegar mais perto ali, vamos ver eles voando, ó. Eles vêm comer junto com as galinhas. Ó, ali voou um. Ó, voou outro, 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 outro. Olha, olha, vai voar. Tem bastante ali ainda. Vamos ver se pegamos na área. Olha ali. Que coisa linda. Outro, outro, outro. Olha aí. E ali tá o chefe do bando, ó.
Depois que todo mundo vai, ele vai. Ó. Tem mais, tem mais. Olha ali. Olha ali. Olha o chefe do bando ali. Aí ele voa e chama toda a gangue. Olha aí. Isso que é preservar a natureza. Uma cortada aqui. Pedaço de antena, mais um sinalzinho aqui, ó. Tá meio superficial, mas vamos ver aqui que pode ser. Já vi o que é aqui, vamos ver se é colgate. Não, uma pomada. Olha aqui, deu um sinal aqui. Olha o que eu achei. Alguém sabe o que é isso aqui? Isso aqui é uma agulha de seringa. Isso aqui é pra fazer vacina em ovelha, porco. Seguimos. Tiremos da natureza. Bom, pessoal, vamos encerrar o vídeo. Por isso saiu pouca coisa de novo. Saiu só uma moedinha ali que... e uma fivelinha. Tá bom. Deu para dar uma saída. Então, até o próximo vídeo. Um grande abraço. Fique com Deus.